Nela, isso não assusta nada. E você agarrou a minha bunda de novo. A gente tem que se concentrar, senão nós vamos perder eu o festival. Só temos duas semanas, gente. A culpa é da estrelinha aqui, eu fiz minha parte. Oi. Oi, meu nome é Pace, oi. Prazer em conhecê-lo. Oi, eu sou o Dawson. Oi, eu sou a Joy. Então você vai estudar aqui? Vou, primeiro ano. Que legal, a gente também. É verdade. Ah, legal. Foi muito legal conhecer vocês. Bom, a gente se vê na escola. Mãe! Oi, filho. É? Oi, Pace. Oi, Sr. Leary. Senhora Leary? Oi, Pace. Oi. Como é que tá indo? Eu tô um pouco nervosa. É o primeiro dia, todo mundo fica nervoso, depois passa. Que bom. Você e o Dawson namoram? Não, somos só amigos. Ele gosta de você. Não magoa ele. Dawson, oi. E aí, tudo bem? Tudo bem. Aí, o Pacey tá planejando um cinema hoje à noite. Nada demais, só a gente. Tá a fim de ir? E aí, Jane, você é virgem? Ah, quanta maturidade! Porque o Dawson é virgem e dois virgens juntos deve ser muito engraçado, não acha? O que tem em você? Você tá tão fora da realidade que nem percebe o que tá bem na sua frente. Do que você está falando? Da sua vida. Você só quer conflitos pro seu roteiro. Oeste. Hã? E agora voltaremos com a nossa... O que você tá fazendo aqui? Tô dando um tempo com as roupas. Eu te vi pegando na mão da Jen e... Não é que eu quisesse ter segurado a sua mão. Eu só não queria que ela segurasse. E como é que a gente fica? A gente tá crescendo, Dawson, só isso. Boa noite.